que é o lanche que é folclórico de terras de Portugal, de Canção de Lucerne. É o único lanche de Canção de Lucerne. Tem cerca de 55 elementos e também tem, além do Rancho Saudades de Portugal, é o único rancho que tem uma aluna minha, a Cláudia. Apresenta pratos de todos os